Tu lembras-te o ano passado, precisamente neste dia que estava a chover potes? Não sei lá que dia hoje. Mas que era alguma data em especial? Não. Não, não há nenhuma data especial. Já sei! Foi naquele dia que apanhámos aquele gangue que andava a saltar velhotas com seringa. Foi ou não foi? Não sei, não. Não me lembro. Não? Se calhar foi. Não sei, capaz de ter sido.